025, está 10 milhas sul, na perna de aproximação visual, pista 2, esquerda. Gol, 1706, vive pista quanto possível. Down. 3025, torre, rio, voar direto, pista 2, esquerda. Ajuste de altímetro atual, 2992, 3918, arremeta. Gol, 1706, chame solo em 121, decimal 7. Chamar, 121, decimal 7, gol, 1706. Continuar circulando o aeródromo, 3918. 3918, chame, controle rio, na frequência 119, decimal 0. Tá, 30. 1635, chame solo em 121, decimal 7. 121, decimal 7, 1635. Sim.